Muito bem, estou de volta, vos trago mais um relato. Eu sei que ultimamente tenho trazido conteúdos até pesados, esse último aí, da ex, que a mulher, né, que matou o filho do ex, foi bem pesado. Fiz uma análise outro dia do filme Rambo e fiz uma junção, né, com a vida. Algumas lições que podemos tirar do filme. E hoje vos trago mais um relato que eu considero pesado. Não é um relato de morte, mas que é de quase morte e que realmente é pesado. Algo relacionado a trabalho, ao dia a dia do trabalho. O que eu vou contar para vocês aqui, o que um inscrito me manda com toda a confiança, ele nos conta, é algo que pode acontecer com qualquer pessoa no ambiente de trabalho. Desde que você não tenha não seja um estrategista, desde que você não... não, não para acontecer isso com alguém, é necessário só que o cara esteja dormindo. Tá? Então eu vou entrar lá, vou ler, vou dar a minha opinião. Gostaria que os senhores também comentassem, sempre com educação, e dessem a visão dos senhores. Eu acho que algumas pessoas já passaram por uma situação semelhante a essa. Não idêntica, mas semelhante. E aqueles que não passaram, que pelo menos se coloquem no lugar de quem está relatando o que aconteceu com ele. Se coloque no lugar. Antes de dar qualquer opinião, se coloque no lugar. Mas se coloque de corpo e alma. Pegue você uma situação da sua vida e pense que isso que aconteceu com esse cara pudesse ter acontecido com você e como você agiria. Aí você cria a sua opinião. Beleza? Vambora. Prezado Lorde, a vingança é um prato que se come frio. É o nome do relato. Prezado Lorde, acompanho o canal desde o primeiro vídeo, mas só agora estou preparado para dividir minha história com você e os confrades. Antes de iniciar, dois pontos a mencionar. Primeiro, perdoe-me se ficar extenso. Serei o mais sucinto possível. Segundo, manterei nomes em segredo e o motivo será exposto. Caminho. Vamos lá? O que relatarei considero um divisor de águas na minha história de vida e graças aos seus vídeos. Despertei para tomar atitudes que nunca havia conseguido, seja por fraqueza, seja por acomodação, seja por receio, medo ou a soma de todos. Os fatos narrados a seguir ecoam em minha mente e coração há 20 anos. Mente e coração, senhores. Mente e coração. Vai se colocar no lugar dele? Mente e coração. Desde antes da minha formatura em 1992, me destacava na minha área profissional, que prefiro não mencionar. Mesmo antes de entrar na faculdade, mostrava uma aptidão acima da média e conhecimento característico apenas de profissionais muito experientes, fruto do meu interesse e muitas horas em bibliotecas. Naquela época não existia internet. Após 15 anos de atividade profissional, enfim, fui convidado para trabalhar numa empresa modelo da minha área. Uma empresa criada apenas 2 anos antes, mas que dominou o mercado rapidamente, tornando-se então o objetivo de centenas de profissionais. Aqui temos o primeiro ponto de exceção. Fui convidado por indicação de outros que já trabalhavam lá sem nunca ter enviado currículo. Logo de início, percebi no comportamento de alguns que não seria uma convivência fácil. Porém, confiava na minha capacidade de me endurmar e no espírito de liderança que sempre tive. Facilmente, em questão de 2 a 3 semanas, todos os que trabalhavam no meu setor já me aceitavam e as trocas de conhecimento, informações e colaboração fizeram o setor aumentar a produtividade e a satisfação dos clientes. Certo dia, O proprietário da empresa foi ao meu local de atuação e notou uma organização de material e layout de equipamentos diferentes e tudo funcionando perfeitamente. Ele dirigiu-se então ao coordenador do setor, questionando como aquilo havia ocorrido. O coordenador falou prontamente que o fulano, que começou no início do mês, havia reorganizado tudo e aquilo agradou muito aos clientes. Desde já digo que minha relação com esse coordenador era excelente, tendo ele muito conhecimento e experiência, não vi em mim uma ameaça na empresa. Passaram
mais 2 semanas e eu estava muito satisfeito com o desenrolar das coisas. Foi então que fui chamado para a sala do proprietário da empresa, o que me deixou muito ansioso por estar ainda em experiência e temer ser dispensado. Para minha surpresa, o chefe me recebeu com sorrisos e cafezinho. Mandou eu me acomodar na cadeira e falou: "Fulano, estou muito contente com a tua chegada à nossa empresa e gostaria da sua opinião sobre as mudanças que faremos nos próximos meses. Você se importa se eu te pedir para ser o mais profissional e sincero possível? Tuas opiniões serão muito valiosas pela sua experiência." Aquilo me assustou no início, mas claro que com o passar dos minutos e das colocações que eu fazia sobre as tais mudanças, eu relaxei e ele falava imediatamente que era exatamente aquilo que pensava. Passado esse momento sobre a ampliação da empresa, ele disse: "Gostaria de te pedir um grande favor. Temos um setor que está perdendo clientes, já identificamos as razões, mas não obtivemos o sucesso. Quero que você, caso esteja interessado em ser coordenador desse outro setor, fizesse avaliações e me informasse em quais pontos podemos melhorar, da mesma forma que você fez no setor anterior. O que me diz?" Eu fiquei feliz pra caramba. A empresa estava prestes a ampliar suas instalações e me deram uma oportunidade ímpar num momento muito difícil financeiramente. No instante seguinte, lembrei da besta. Assim chamarei o indivíduo que estava coordenando esse segundo setor e fazendo a empresa perder clientes. Então falei ao meu chefe: "Mas a besta não é o coordenador? Isso não irá provocar atrito de ego ou mal-estar? Ele é bastante orgulhoso e não parece que aceitará de boas perder o cargo." O chefe disse apenas: "Faz tudo o que te pedi e deixe a besta comigo." No dia seguinte, estava eu fazendo os relatórios solicitado quando a besta veio a mim e disse: "O que você pensa que está fazendo? Quem você pensa que é para chegar aqui e fazer avaliações sobre o meu setor?" Eu respondi: "O chefe mandou fazer isso e pensei que ele havia te comunicado." A besta respondeu então: "Ele não te mandou nada. Você está tentando mostrar serviço para me tirar a coordenação. Mas isso não vai ficar assim." Ele começou a vir para cima de mim para me agredir, mas outras pessoas o seguraram. Eu, vendo aquela cena de completa ira e muita raiva da parte dele, falei: "Vamos então falar com o chefe. Eu não quero que nada fique mal explicado." Nesse instante, a discussão já havia chegado aos ouvidos do chefe e ele nos mandou para uma sala de reunião. Entraram na sala o chefe, o sócio dele, eu e a besta. Não consigo descrever em palavras quão transtornada a besta estava. Era surreal o modo que ele respirava, o olhar tomado pela mais profunda raiva e uma postura corporal só vista em ringues de MMA. Mesmo antes do chefe começar a falar, seu telefone tocou e ele disse que era da família e não poderia deixar de atender, e saiu da sala. Nesse momento, a besta levantou também e veio na minha direção, mesmo com a presença do sócio do chefe na sala. Na mesma hora, eu levantei, olhei para o sócio e disse: "Assim que o chefe voltar, eu entro junto." Mas quando fui pegar na maçaneta da porta, a besta se colocou na minha frente, praticamente encostando em mim, me impedindo de sair. Eu falei: "Besta, eu quero sair. Não vou ficar aqui sem a presença do chefe." Nisso, a besta que estava a centímetros de mim me atingiu com uma cotovelada de Muay Thai, luta que ele praticava. Eu perdi a consciência naquele segundo. Ao retomar a consciência, eu estava no chão, sendo chutado na barriga e na cabeça sucessivamente. A besta tinha perto de 1,90m e o sócio do chefe era magrelo e fraco. Não conseguia afastar a besta de perto de mim. Ao ser chutado na cabeça outra vez, desmaiei de novo. Quando acordei, na sala de reunião, estava apenas eu e o sócio do chefe, que me olhava assustado e conversava com alguém ao celular. Eu não ouvia nada porque tinha um zumbido nos ouvidos e estava muito tonto, como se tivesse bebido litros de qualquer bebida alcoólica. Foi então que eu percebi que a empresa estava aberta ainda e não queriam me tirar de lá daquele estado antes de todos terem ido embora. Então fecharam e pude enfim ser levado ao hospital. Ao dar entrada, o chefe me olhou e disse: "Nós vamos resolver tudo. Não espalhe o ocorrido para ninguém. Vou te recompensar depois que a poeira baixar. Não faça boletim de ocorrência. Isso vai sujar o nome da empresa e iremos parar na TV por conta disso. E é uma péssima publicidade."
Duas costelas quebradas, hematomas por toda a cabeça, boca com muito sangramento, muita dor no abdômen e no resto do corpo. Uma semana internado. Voltei para casa e os momentos de terror não saíam da minha cabeça. Fiquei com labirintite por 8 meses. Não podia subir uma escada sem o auxílio de alguém. Depois de 3 semanas, mesmo com sequelas, fui chamado na empresa. Me colocaram fazendo atividades mais fáceis, tendo contato com apenas um cliente por hora. Mal conseguia fazer as coisas mais simples pelas dores e tonturas. Fiquei sabendo que a besta não tinha sido nem afastado. Afinal, era amigo pessoal do chefe e sua função na empresa não tinha substituto. Um mês após minha volta ao trabalho, o chefe, sim, o mesmo cara que havia me chamado para a empresa, o mesmo cara que me elogiou por organizar um setor que funcionava errado desde a abertura da firma, o mesmo cara que me disse que após a ampliação da empresa eu seria coordenador do segundo setor, me chamou e disse: os clientes estão reclamando que você não é mais o mesmo de antes. Não tem outra opção ao teu respeito a não ser te dispensar. Eu perguntei: mas você sabe tudo o que aconteceu? O teu sócio assistiu tudo. Por que eu estou sendo penalizado? Ele respondeu: a besta é funcionária da empresa há 2 anos. Você está sob contrato de experiência. A besta tem muitos clientes na empresa e não posso correr o risco de perder esses clientes. Naquele instante, me arrependi de não ter ido à delegacia na manhã seguinte. Percebi que havia uma cumplicidade entre eles e tudo que eu disse seria desmentido. 20 anos passaram e conheci Lorde Conselheiro. Concordo com cada palavra que dizes quando falas de não deixar passar qualquer atitude que te ofenda ou que te cause qualquer prejuízo, ou ainda que agrida você de alguma forma. Finalizo dizendo que nem a besta e nem ninguém saberá de onde caiu o meteoro que o atingirá. Estou pronto para comer esse prato chamado vingança. E podes ter certeza, será olho por olho, dente por dente. Obrigado. Fim do relato. Complicado, né? Vamos analisar? Vamos analisar. Deixa eu entrar aqui num ponto. É a parte que ele foi chamado lá, elogiado, não precisa nem comentar, mas aqui, vamos falar da besta, do machão de 1,90m, né? Vamos falar da besta, do lutador de Muay Thai, o covarde, lutador que pega uma pessoa que não tem o mesmo preparo que ele e faz esse tipo de coisa, né? Vamos conversar sobre o bonzão? Vamos lá, né? Olha aqui. A besta não é o coordenador, isso não irá provocar atrito entre tal, beleza, esse é o bastante. Ele é bastante orgulhoso, não parece que aceitará de boas perder o cargo. Não é esse negócio de aceitar perder o cargo. Não tem um porra de um líder, um comandante? Não tem que aceitar nada. Tem que obedecer. O chefe diz apenas: faz tudo o que eu te pedi e deixa a besta comigo. Aí o cara chegou no outro dia, viu você lá no setor, fazendo o que o chefe tinha mandado, e aí deu toda aquela merda. Qual que era a postura do comandante vagabundo aqui, perante essa situação? Que um cara desse é um vagabundo. É um lixo. Não é um comandante, não. É um lixo. Qual que era a postura? Ele não te elogiou todo? Ele tinha que ter chamado a tal besta pra sala junto contigo? Ou separado? E já conhecendo o histórico do cidadão, porque o cidadão não explode assim do nada, dá pra ver que o cara já é assim? E ter dito ali: olha, quem vai comandar o tal setor agora é ele. O senhor está fora do comando. Ele poderia explodir da mesma forma que explodiu no outro dia. Por isso que o cara tinha que se ter preparado, chamado um segurança, alguma coisa, comunicado. Na verdade, um cara desse, esse intitulado besta, não podia nem estar trabalhando aí. Um cara que pode fazer isso com qualquer pessoa só porque foi contrariado. Sabe o que foi o contrariado? Ele pode matar uma pessoa. Então um cara desse, ele não pode estar no meio da sociedade. Nós estamos aqui, senhores, para não fazer injustiça. É como aquela frase do Padre Pio. Ele dizia assim: que a mentira venha ao mundo e prevaleça, mas não através de mim. Você pode tirar a mentira, pode colocar injustiça, pode colocar maldade, pode colocar qualquer coisa. Que a injustiça venha ao mundo e prevaleça, mas não através de mim. Eu não vou fazer uma injustiça. Aí o que acontece aqui? É meio difícil
de eu me segurar numa situação dessa, que eu me coloco no lugar do cara. É meio difícil, mas eu vou tentar. Aí o cara começou a vir pra cima dele, lá na sala, né? Não, lá antes de chegar na sala. As pessoas seguraram ele. Ah, pelo menos fizeram alguma coisa, né? Algumas pessoas, os funcionários ali, né? Aí o que acontece? Subiram na sala de reunião. Aí aqui, ó. Não consigo descrever em palavras quão transtornado a besta estava. Era surreal. O modo que ele respirava, o olhar tomado pela mais profunda raiva, e uma postura corporal só vista em rings de MMA. Querida, ele queria te matar. Ele não queria te bater, ele queria te matar. Totalmente descontrolado. Aí ele tem, olha, você viu aquilo, quando o chefe saiu da sala, ele levantou, foi pra cima de você, você levantou, se dirigiu à porta, querendo evitar a todo momento o conflito. Perceba, senhores, ele estava todo momento querendo evitar o conflito. A tal besta entrou na frente, não deixou ele sair, deu o primeiro golpe, que ele não esperava, obviamente, ele não esperava isso, deu o primeiro golpe, perdeu a consciência e caiu ao chão. E foi espancado. Essa que é a realidade, foi espancado. Agora eu pergunto pra vocês, que estão ouvindo aí. O cara tem 1,90m. Muito mais forte, muito mais preparado que luta Muay Thai. Sabe onde bate. Sabe o que é que esse camarada que foi espancado que não morreu? Acho que porque o universo não quis. Que Deus não quis. Que o sujeito talvez não tenha acertado os golpes onde deveria, onde ele gostaria de ter acertado. Porque, sei lá. Era o dia dele. Ou não era o dia dele. Por isso. Porque se você dá um soco muito forte no rosto de alguém, dependendo da força mesmo e do lugar exato que acertar, você mata com um soco. E nós estamos falando de um cara de 1,90m que é preparado, que é treinado, etc, etc, etc. Contra um sujeito que já tinha tomado um golpe, caiu inconsciente já. Né? Na própria queda ele poderia ter batido a cabeça em algum lugar e morrido. Depois, ele relata que teve duas costelas quebradas, que dependendo da região, se fosse pra cima ali do tórax, poderia ter perfurado o pulmão. Poderia trazer sequelas pra vida inteira. Chutes na cabeça. Poderia ter morrido. Não morreu por um acaso. É um acaso. Porque o cara queria matar ele. Na própria postura já dizia isso. Vamos lá. Vamos continuar. Aqui. Aí, olha só. Não deixaram ele sair da empresa naquela hora, porque a empresa estava aberta. Estava cheio de funcionário. Vamos esconder dos funcionários, que deu esse problema aqui. Que um funcionário foi espancado por outro. Vamos esconder. Porque é uma péssima publicidade. Não registra queixa na polícia, não. Vai pra empresa, é uma péssima publicidade. Isso aqui é a maior prova de que empresa, na sua grande maioria, a grande maioria mesmo, quase 100%, senhores, quase 100%, não se importam com bons funcionários. Foda-se se você tem duas costelas quebradas, meu amigo. Eu quero saber da publicidade. Publicidade negativa pra minha empresa, de jeito nenhum. Aguenta a ponta aí. Eu vou mentir pra você aqui, dizer que você vai ser recompensado depois. Mas é só isso. Foda-se. E se tivesse morrido? O que que ia inventar? O que que ia inventar, será? Não espalhe o ocorrido pra ninguém. Vou te recompensar depois que a poeira baixar. Não faça um boletim de ocorrência, isso vai sujar o nome da empresa. E o seu chão sujo com sangue do teu funcionário, que você covardemente colocou numa situação de armadilha? Como é que um cara desse dorme? Como é que ele dorme, velho? Meu Deus do céu. Duas costelas quebradas, hematomas por toda a cabeça, boca com muito sangramento, muita dor no abdômen e tal. Uma semana internado, voltei pra casa, os momentos de terror não passaram da minha cabeça. Claro, isso é um trauma. É a mesma coisa de você ser assaltado, é a mesma coisa de você ser baleado, esfaqueado. É a mesma coisa de você ver alguém morrer. Ou ser espancado. Isso aqui é mais ou menos equivalente. Eu não sei se igual, não creio que seja igual, mas muito perto do, por exemplo, uma mulher que é violentada sexualmente.
Porque quando acontece isso aqui, você sabe o que acontece com uma pessoa? Você não machuca só o corpo dela, o físico. Você machuca a alma. Você machuca a mente. Em muitos casos, eu acredito que até este caso seja esse, naquele momento você tira a humanidade da pessoa. Você tira a humanidade da pessoa. Tipo no relato que eu li, que a ex matou o filho do ex porque não aceitava o término de relacionamento. Ela matou o garoto, queimado, e ainda mostrou o vídeo pro pai. Quando você faz isso com alguém, você tira a humanidade da outra pessoa. Aí é que entra a questão que as pessoas não compreendem. Quando você tira a humanidade de alguém, como que você espera que essa pessoa haja como um ser humano a partir disso? Não tem como, filho. Você tirou a humanidade da pessoa. Obviamente, ela vai virar um monstro. E monstro só faz monstruosidade. Então, para que isso não aconteça, não tire a humanidade dos outros. Sabe como é que você tira a humanidade de alguém? Sacaneando ela. Fazendo injustiça com ela. Foi o que aconteceu com o nosso camarada aqui. O que viesse a acontecer depois disso aqui era tudo consequência de uma sucessão de covardias no qual o nosso confrade foi vítima. Porra, mas o cara devia saber que não podia ser assim, meu irmão. 92. Quantos de nós aqui já cometemos erros meio parecidos e nem percebemos? Hoje, com essa informação toda, com esse podcast que você está ouvindo aqui, realmente você não tem direito de errar. Isso não significa que você não vai errar. Mas dizer eu não sabia é meio complicado, né? Com toda essa informação. Mas em 92, 20 anos atrás. Mas não acaba aqui, velho. E eu vou chegar no ponto principal. Eu vou me colocar no lugar. Tô me colocando no lugar. Mas peraí que eu vamos ver aqui. Peraí, eu vou chegar lá. Depois de 3 semanas mesmo com sequelas, fui chamado da empresa. Me colocaram fazendo atividades mais fácil, etc, etc e tal. Aí ele ficou sabendo que a besta nem tinha sido afastada. Você foi espancado, humilhado. A empresa toda sabia que você tinha sido espancado e humilhado. Não pense você que a empresa não sabia, porque a própria besta deve ter espalhado. Ó, quebrei aquele cara. Aquele cara veio aqui no meu setor que tomar meu cargo, deu uma surra nele. Isso aí serve de alerta para que ninguém tente fazer isso comigo. Que eu mando aqui. Porque é ele que mandava mesmo. Ué. Você acha que isso não aconteceu? Eu tenho certeza que aconteceu. Absoluta que aconteceu isso. E ele nem foi afastado. Quer dizer, tu apanhou, quase morreu. Sequelas que perduram até hoje. A moto aí, enchendo o saco. As sequelas perduram até hoje. O trauma não vai embora. Por quê? Porque a injustiça permaneceu. A justiça não foi feita. Então o trauma não vai embora. Não vai, enquanto a justiça não seja feita. Senhor, isso aí é uma coisa que os seres humanos precisavam aprender. Precisavam aprender. Muitas vezes, mesmo com a justiça sendo feita, o trauma fica ainda. E imagine você com a injustiça permanecendo por anos. Como é que faz? Mas vamos lá. Vamos lá. Afinal, ele era amigo pessoal do chefe. Sua função na empresa não tinha substituto. Isso não é desculpa. Claro que tem. Todo mundo tem um substituto. Todo mundo tem um substituto. Que vai fazer até melhor do seu trabalho. Não tem esse negócio. Não é motivo, tá? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Um mês após minha volta ao trabalho, o chefe aí falou tal, que aquele cara que tinha, né, elogiado, etc., que ele tinha resolvido o problema da empresa. Eu não vou nem entrar no ponto dele ser o melhor funcionário dessa porra desse lugar. Não vou nem entrar, porque a gente já sabe que o melhor é sempre colocado como o pior e o prego que se destaca é martelado. É clichê, mas é verdade. Aí ele vem e me inventa uma desculpa aqui, ó. O chefe, os clientes estão reclamando que você não é mais o mesmo de antes. É lógico que não sou. Eu fui quebrado aqui dentro. É óbvio que eu não sou. Eu não posso fazer o meu trabalho porque eu tô impossibilitado pelas sequelas que o cara que você nem afastou fez comigo. É claro que eu não posso fazer o mesmo de antes. É claro que eu não vou atender o outro cliente com a mesma simpatia. Eu estou traumatizado. Tiraram a minha humanidade. É óbvio que eu não sou o mesmo de antes, filha da puta. Ao menos um psicólogo você vai pagar para mim, um psiquiatra. Mas não adianta pagar esses profissionais se o outro lá não for punido. Minimamente. A punição é olho por olho, dente por dente. Tem que ter um pau nesse filho da puta e vai matar ele também. Tá? É isso que tinha que acontecer. Caso não fosse isso que acontecia,
Poderia acontecer uma outra coisa, que eu já vou explicar o que que era. Ai, quer que eu seja o mesmo coma, seu desgraçado. Mas vamos lá, olha aqui. Ele respondeu: a mesa funcionária da empresa há 2 anos, você está sob contrato de experiência. Quer dizer, você é descartável. Você é escravo. Você, a gente tira do caminho, a pecinha aí do tabuleiro que a gente tira do caminho, acabou. Olha, senhores. Tudo que aconteceu, mais essa aqui. Olha o prelúdio da desgraça. A besta tem muitos clientes da empresa e não posso correr o risco de perder esses clientes. Mas e você que arrumou um setorzão inteiro e vai ganhar um monte de clientes porque arrumou o setor e ia arrumar o da besta também? E ia dobrar, triplicar, quintuplicar o número de clientes. Ele não percebe? Não. Amigo do chefe, ficou lá porque é amigo, porque é camarada. Ou porque tem medo de tomar uma surra também. Naquele instante, me arrependi de não ter ido à delegacia na manhã seguinte. Percebi que havia uma cumplicidade e tudo que eu dissesse seria desmentido. Lógico que seria. Saiu do flagrante. Cadê? Onde é que é? Ah, tá. Sim, isso mesmo. Eu pulei uma parte, né? Com os clientes e tal. Não tem outra opção, teu respeito, a não ser te dispensar. Quer dizer, o cara foi colocado na armadilha, caiu na armadilha. Foi coagido, espancado, quase morto. Teve toda a sua moral destroçada, todo o seu corpo quebrado, voltou para a empresa, se deparou com a pessoa que fez tudo isso. O cara não foi punido em nenhum por cento, nenhuma escala, e ainda ele foi demitido. Aí eu pergunto para vocês. Digamos que essa situação tivesse sido finalizada com a pessoa que foi vítima dessa injustiça, tivesse pegado uma arma, ido lá no cara de 1,90 m e desse 20 tiros na cara dele. Sabe quem que ia estar na cadeia? É, o cara que deu os 20 tiros. O dono da empresa ia continuar com a empresa, rico. O vagabundo lá, no cemitério, ao menos isso. Mas, por conta de uma atitude de um comandante, pseudo-comandante, tudo isto aconteceu e poderia ter sido pior. É por isso que eu falo: se você é líder, se você quer ser líder, se você é comandante ou quer ser o porra do comandante, não é fácil essa merda. Tem muita responsabilidade. Há vidas nas suas mãos. Vidas. Faça uma alegoria com o comandante de um avião. Quantas vidas passam na mão desse cara todo dia? Ele é o piloto. Ele é o comandante, ele é o piloto. Passam-se mais vidas na mão desse cara num dia do que em muitos médicos a carreira inteira. É uma responsabilidade do caralho, velho. Um erro e você faz, assim, acontece assim um cataclisma no lugar. Para ser comandante tem que ser homem, não pode ser um fracote, um cagão. E aí é que tá o problema no Brasil. Ah, até no mundo, mas no Brasil é, nós estamos no Brasil, falamos do Brasil. No Brasil é recheado de comandante cagão. E como ele é comandante, ele tem um certo status, não vai cair no rabo dele a situação. Vai arrebentar no, na, na, nas costas de alguém fraco. Como era o nosso confrade há tempos atrás. Então, na minha visão. Sim, deveria ter feito aquilo que eu falei há instantes atrás. Comunica o cara que ele está saindo. Que outra pessoa vai fazer o serviço dele agora. Ele perdeu o cargo. É assim, dança das cadeiras. Um cara desse nem se contrata. Mas já que contratou, tem que dar um jeito de resolver o problema. Tem que dar aos seus funcionários o mínimo de segurança. Para que não aconteça um assassinato na empresa. Digamos que porventura, mesmo com todas essas precauções que eu disse, tivesse acontecido o espancamento da mesma forma. O que que o líder, o chefe, o comandante, chefe não, comandante deveria ter feito? Comunicado a segurança, caso tivesse, detido o espancador, chamado a autoridade policial, registrado a queixa. E a queixa era tentativa de homicídio, não era agressão, não. Porque agressão dá cadeia pra quem? Pra ninguém.
É tentativa de homicídio, pelo que ele fez. Tentativa de homicídio. Prenda-o imediatamente no flagrante. O senhor, a partir de agora, está demitido por justa causa. Depois que o jovem se recuperar do hospital, ele vai lá dar o depoimento dele. E vamos esperar o que vai acontecer a partir daí. Aí, essa aí era o mínimo de justiça que eu esperaria. Que eu esperaria do dono, naquele momento. Posteriormente, teria uma outra. Teria a recompensa que ele disse que ia dar e foi, ele demitiu, né? Mas não era essa a recompensa. Aí, o que eu esperaria da justiça brasileira? Agora, senhores, o que eu falei da justiça do comandante e da justiça brasileira, e que eu vou falar da justiça brasileira, é utopia. Não existe isso aí. Nem perca seu tempo, isso não existe. Eu só estou falando, eu estou dizendo aqui o meu mundo ideal, mas eu não vivo no mundo ideal, eu vivo no real. Então, o que eu esperaria da justiça brasileira? Ah, o senhor espancou? Cadê o laudo aqui? Como é que tá aí a situação do jovem que foi espancado? Ah, duas costelas quebradas, ficou com labirintite aí, vai ficar com isso aí, esse sintoma por 8 meses, vários hematomas no corpo, tentativa de homicídio. O que a lei prevê? Utopia, tá, senhores? Mundo ideal do Lorde. Não existe isso aqui. Ah, tentativa de homicídio de 10 a 15 anos de cadeia. 10 a 15 anos de cadeia pro senhor. Sem direito à fiança. Sem direito à redução de pena. Sem direito a regalias como saidinha dos pais. Sem direito à visita íntima. Isso aí não existiria na minha lei, tá? Na minha justiça isso não existiria. Saidinha de não sei o que, visita íntima, não sei o que. Cadeia, cadeia. É 15 anos? É 15 anos. Isso aí não existiria pra mim. Mas, como a gente tá sonhando, vamos lá. 15 anos de prisão pra você. E acabou. Tentativa de homicídio. Aí volta-se para o comandante da empresa. Fulano, o senhor vai ficar em tratamento. Eu vou pagar pro senhor todos os medicamentos, a sua estadia no hospital, porque tem que ser o particular, não pode ir pro público. Né? O senhor vai receber o seu salário. O senhor será promovido quando o senhor voltar. Comandará, sim, os dois setores. Tá? E vou pagar pro senhor também um acompanhamento psicológico. Durante 3 anos. Ou mais. Até a gente tentar reduzir esses traumas que o senhor ficou por minha culpa. Mesmo assim, a justiça brasileira ainda deveria ter multado, ainda poderia multar a empresa. O senhor não deu o mínimo de segurança para o seu funcionário, o senhor será multado em R$200 mil. Senhores, eu vou falar aqui, é utopia, tá? Isso não existe, isso nunca vai acontecer, nunca. Talvez fora do Brasil tenha isso aí, mas aqui nunca vai acontecer. Nunca aconteceu, não acontece e não vai acontecer. Esta é a minha analogia, minha. Mas a verdadeira justiça era dar um pau nesse cara e deixar ele quebrado, tomando sopa 6 meses no hospital. Esse valentão aí, era essa a realidade. Aí eu vou fazer uma pergunta que eu fiz no outro podcast, que eu faço quando é esse tipo de podcast que eu recebo. Tu espera que o cara que passa por tudo isso aqui não se vingue? Como? Como é que você diz? Como é que eu chego pra um cara e falo assim, velho, esquece essa porra. Como é que esquece? Como é que esquece, velho? Tu recebeu um vídeo do teu filho de 5 anos sendo assassinado, queimado. Como é que você esquece? Como é que você esquece o cara chutando você no chão? E você sendo demitido depois. Como é que você esquece isso? Como é que as pessoas querem que você esqueça isso? Isso é a prova. Quando alguém chega e fala pra você, esquece isso aí, não sei o quê. Sabe o que é isso aí? Isso é a prova que não existe amor entre um para o outro. Não existe essa empatia. Existe aí para um número mínimo de pessoas. A maioria tá cagando e andando. Então esses posts que você vê aí, ai, orem por Paris, orem pela África, Black Lives Matter e não sei o quê. É uma putaria. Só para ganhar like, ninguém se importa com ninguém. Nessa turma aí. Tá? Ninguém se importa com ninguém. Não tá nem aí, rapaz. Isso é só para gerar engajamento. Só para ganhar like. Só para ganhar status. Não sei o que. Tarará, tererê. A gente é que se importa. Porque a gente tá aqui, ó. Dando voz pro cara falar. Pro cara desabafar. Pro cara contar a história dele. A injustiça que aconteceu com ele.
A gente sim se coloca no lugar do cara. A gente sim dá um apoio para ele. E lá fora, esquece. Tu não tem nem que escutar o que o outro lá fora vai falar. Tá? Então aqui ele termina dizendo assim, ó. Finalizo dizendo que nem a besta, nem ninguém saberá de onde caiu o meteoro que o atingirá. Aí você espera assim, ah, Lorde, você poderia falar pro cara esquecer isso aí, cara, porque já se passou 20 anos, não sei o quê, não sei o quê. Não vou falar. Não vou falar, sabe por que eu não vou falar? Porque se essa porra acontece comigo, eu sou um cara, eu vou dizer outra vez aqui, que eu não xingo ninguém. Eu não altero voz. Não grito com ninguém. Não humilho ninguém. Eu sou um cara que eu conto meus passos, eu sei, assim, eu sigo muito a minha intuição, então eu sei onde vai dar um problema, onde não vai dar. Quando eu chego num lugar e de repente dá um problema, assim, eu saio fora, eu odeio escândalo, eu não faço escândalo, eu sou educado com todo mundo. Eu olho para as pessoas na rua, mas só para saber onde essas pessoas estão. Eu não fico encarando ninguém, eu não quero confusão. Então, eu não agrido também ninguém. Porque eu quero paz. Quando um cara te dá uma cotovelada na cara e te desmaia, e você acorda, o cara chutando você, você sabe o que ele propôs? Não paz, ele propôs guerra. Aí, meu amigo, você tem que estar preparado para o inimigo, que o inimigo vai te responder. Pode ser hoje, pode ser amanhã, pode ser daqui 20 anos, mas ele vai te responder. Isso aí, essa conta vai chegar. Não é assim que funciona. Não se pode fazer isso com as pessoas e achar que vai passar batido. Aí, cara, é o que eu falo. Se esta porra acontece comigo, essa mesma situação aqui, se acontece comigo, cara, eu sou um cara, como eu disse, bem controlado. E eu tomaria uma atitude bem controlada, ciente do que eu tô fazendo, sem emoção, é ciente do que eu tô fazendo, esse cara vai pagar. Você sabe o que aconteceria. Então eu não sou hipócrita. Todo mundo aqui é adulto. Todo mundo aqui sabe que para ser homem tem que tomar as decisões e se responsabilizar por elas, pelas consequências boas ou ruins. Tem que matar no peito, tem que assumir. Ninguém aqui tem que ser induzido por ninguém a fazer N coisas. Todo mundo aqui tem que tomar a própria decisão. Agora eu não sou hipócrita, cara. Como eu falei no relato da mulher lá que matou o filho do cara, queimado. Se eu sou o pai. Essa mulher não estava viva. Não estava viva de jeito nenhum. Os caras que bateram nele na rua também não estavam vivos. Tava ninguém vivo ali. Porque a vingança só existe porque a justiça também não existe. A vingança só existe porque a justiça não existe. A vingança só existe porque a injustiça prevalece. Se a justiça fosse letal, não tinha vingança. Não tinha. Meus amigos, um grande abraço a todos. Ao confrade, sinto muito pelo que aconteceu com você, tá? 20 anos, né? Com esse negócio na cabeça. E vai, assim, eu tenho que ser sincero contigo, não vai passar nunca. Isso é um trauma. Você pode amenizar, mas assim, a lembrança ela vai ficar, a memória vai ficar. Né? A memória vai ficar. Que realmente é uma maldade muito grande fazer isso com uma pessoa. Espero que o senhor tenha vencido na vida de alguma forma, né? E para vencer na vida não é necessariamente ficar milionário, né? Existem outras maneiras. Espero que de alguma forma, brother, você tenha encontrado uma maneira de seguir em frente. Que você tenha e seja feliz de alguma forma. E cara, como eu disse, eu não sou hipócrita. Eu entendo toda a sua dor. Eu passei por muita coisa semelhante. E, sinceramente, eu não sou ninguém pra dizer pra você assim, ah, velho, esquece isso aí, eu não sou ninguém. Eu não sou esse cara, não. Eu não sou esse cara, não, porque se acontece comigo, a última coisa que eu ia querer escutar é esquece isso aí. Eu poderia esquecer se a justiça fosse feita, não foi? Alguém tem que fazer. Alguém tem que fazer. Eu não sou hipócrita. Qualquer um aqui, cara, que passa por uma situação dessa, sabe que é difícil se controlar. Mas tem que se controlar. Para não atingir o inocente. O inocente não pode ser atingido. Jamais. Um grande abraço a todos e até mais.